Salve, salve rapaziadinha que acompanha meu canal, aqui quem fala com vocês é o Rafa03, mais uma vez. E no vídeo de hoje é sobre ele, o comandinho Jet Motos, o City Grau na 150 carburada, hein rapaziada. E esse comandinho aqui, ele é todo especial, além de ter sido feito ó, pela empresa Jet Motos, ter o DNA do Jet Motos, ele ainda já foi testado e aprovado, adivinha por quem? Maicon Aragão. Isso mesmo, rapaziada. Esse é um presentinho aqui, eu acredito que todo mundo que assiste meu canal já viu o vídeo dele, que o cara é brabo demais no YouTube. E já acompanhou o canal dele, já viu provavelmente os vídeos dele usando esse comandinho. E agora ele está em minhas mãos, rapaziada. Ele mandou pra mim, um cara de verdade. Mandou junto até com outros brindes, outras coisas. Mas o intuito do vídeo aqui é sobre ele. O comandinho mandou adesivo dele. Enfim, Maicon, satisfação total, meu mano. Muito obrigado. Que Deus abençoe você, certo? Tenho certeza aí que eu vou fazer bom proveito dele e vou estar sempre, né, lembrando que foi você quem me deu esse presentão. Mas vamos lá, rapaziada. Então, o Maicon mandou pra mim o comandinho aí, certo? Mandou adesivo, depois eu vou colocar na moto, porque a moto, se liga, tá suja aqui, tem até cocô de pássaro. Mas enfim, quando eu lavar, depois eu vou colocar os adesivos, com certeza, na moto. E aí, vou levar pra fazer a instalação. Infelizmente, eu não vou poder gravar lá, certo, rapaziada? Porque eu não vou fazer a instalação em casa, vou pedir para o mecânico fazer. Só que o mecânico lá na oficina, tá ligado como é que é, né? Ele não faz conteúdo nem nada do tipo, fica meio complicado de gravar lá. Se eu conseguir, eu vou gravar algum pedacinho para vocês. Se não, vou trazer só depois que já tiver instalado. E aí, de primeiro momento, quero trazer para vocês duas coisas. Primeiro eu vou abrir aqui, mas né, na hora eu vou pedir ajuda aqui para uma pessoa filmar, para mostrar abrindo para vocês aqui como que veio. E antes, quero que vocês peguem aí, ó. A motinha já tá caminhando aí por 60 mil. Por 60 não, 46 mil. O barulho do motor, rapaziada, com o comando, que é uma dúvida que muita gente tem. Então, assim, já acompanha o canal que vai estar saindo vários vídeos aqui sobre várias coisas com o comando. Esse é só o primeiro vídeo, tá bom, rapaziada? Só o primeiro vídeo aí que ainda vai em instalação e tudo mais. O barulho que a moto faz com o comando, né? Aí, rapaziada, esse é o barulho com o comando original, ó. Vou ficar em silêncio aqui para vocês perceberem. Certo? Essa é a rotação, olha só. Prontinho, totalmente original. Com filtro, escapamento, tudo original. E vai ser o jeito também que eu vou rodar com o City Grau, que ele já é para isso mesmo, para galera aí que não vai fazer muita modificação, que não vai usar escapão, não vai andar sem filtro. Ele rende muito bem. Claro que você pode fazer alinhamentos, porém ele também se encaixa melhor, né, nessa rotação de quem vai utilizar ele totalmente original. Tá bom, rapaziada? Agora eu vou estar abrindo aqui só para mostrar para vocês mesmo. E vou precisar de uma ajudinha aqui, né? Vou solicitar aqui do cameraman, já já eu volto. Aí, rapaziada, ó, já consegui, né? A pessoa para gravar pra mim. Agora se liga, vou estar abrindo aqui, ó. Olha só, rapaziada. Já veio até com o giclê, pra quem não sabe, muitas vezes na moto carburada precisa fazer o acerto, tá bom? Aqui eu tô vendo, acho que é um giclê 110, acho que dá pra ver aí no vídeo. E tem um 115 e tem um 120. Mas aqui não vem no com o comando, tá bom, rapaziada? Isso aqui mais um presentão aí que o Maicon Aragão mandou pra mim, mano. Então, satisfação total. O cara me ajudou demais aqui, certo? Pra quem não sabe aí, eu moro no interior da Bahia e muitas vezes é muito complicado, rapaziada, conseguir uma coisa como essa, por exemplo. Eu já rodei nas oficinas e não encontrei. Então, já deu de grande ajuda. Agora, bora ver aqui o comandinho. Olha só, veio bem embalado, hein? Vamos lá desembalar pra ver. Aê, rapaziada, nossa, mano, veio muito bem embalado, olha só. Cuidado que ele teve, mano. O Maicon é sem palavras, viu, velho? Vamos ver aqui.
Olha só, veio bem embaladinho, mano. Até o papelzinho que vem lá quando a gente compra ele novo, rapaziada. Ele mandou. Olha só que coisa linda. Se liga. Olha, ainda vem cravado, rapaziada, ó. Jet 1, né? Nível 1 e o C de City Grau. Olha só. Que louco. Ah, que da hora, rapaziada, ó. Olha aí. Quem entende de comando, eu não entendo muito, rapaziada, mas quem entende aí, vê aí, né? Cê é louco. Então, agora, rapaziada, sem muita enrolação, vou levar para estar instalando. E depois eu mostro para voltar com vocês aqui, né? E mostrar como que ficou na moto instalado já e funcionando, certo? Aí, rapaziada, comandinho original na mão. Olha só. Esse é o original. Isso significa o quê? Que o City Grau já está instalado. Deixa eu só colocar aqui o original de canto. Que aí eu vou comentar com vocês agora como que funcionou. Rapaziada, a instalação foi muito simples, tá bom? O mecânico que eu levei, ele não é preparador de motos. Ele é mecânico. Eu pedi a ele apenas que fizesse a substituição, tirar o comando original e colocar o comandinho do Jet. E foi isso mesmo que ele fez. Pedi para que ele fizesse a regulagem de válvulas no calibre 0808. Ele fez e pronto. Beleza? Parte de carburação. Ligou a moto e a moto deu lenta normal, rapaziada. Funcionou. Deu uma voltinha com a moto. Mas aí, como ela tá de escape original e tá usando filtro, com curva, com tudo, tá completamente original, eu senti que talvez a moto tivesse gorda, né? Que tivesse com excesso de combustível sem necessidade. Então, o que foi que eu fiz? Eu peguei e pedi para colocar o Giclée 110. Ainda teria a opção do 115, mas como eu tô nessa, né? Que a moto tá completamente original, com filtro, com escape, tudo. Então eu disse, dá para dar uma secadinha a mais, dá para deixar bem afinadinha. Coloquei o 110 e ficou show. Peguei a moto, vou ligar aqui para vocês escutarem tanto o barulho do comando, vocês escutarem como que fica com o City Grau e também ver como que ficou, né, sensível no acelerador mesmo, utilizando um Giclée 110. Lembrando, né, isso aqui não é regra. Cada moto vai ficar de uma maneira. Então vamos lá. Aí, rapaziada, a batidinha eu vou ficar em silêncio para vocês escutarem, ó. Batidinha é essa, lembrando, escapamento original, certo? Silencioso e filtro. Vamos lá. Acelerando, ó. Lenta ficou show, rapaziada. Lenta ficou parecendo uma moto injetada. A lenta dela tá melhor agora do que com o comando original. Não sei porquê, né? Mas a lenta ficou linda demais, certo? E agora, acelerando, pra vocês verem. Parece uma moto injetada, rapaziada, ó. Novamente para vocês escutarem. E é isso aí, rapaziada. Certo? Desligar aqui. E aí vocês devem estar se perguntando, mas e aí? Deu diferença acelerando, andando com a moto, sim ou não? Bom, isso aí vai ficar para o próximo vídeo. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho e deixa seu like, porque no próximo vídeo, rapaziada, eu fiz o teste comparativo usando o comando original e o comando preparado depois, em reta e em subida, certo? Testando o comandinho para ver se houve perca, se houve ganho, se, enfim, qual a diferença que houve e qual o que eu percebi na moto, né? Então vai ter lá o antes e o depois gravado certinho. O vídeo ficou top, já tá gravado, só vou editar. E aí, provavelmente amanhã ou depois já vai estar saindo aí no canal, certo? Então, Rafa03 já vai ficando por aqui.
mais uma vez. Falou, valeu, fui, minha rapaziada. Fé em Deus que Ele é justo, rei, irmão, nunca se esqueça. Na guarda, guerreiro, levanta a cabeça, truta, onde estiver, seja lá como for. Tenha fé, porque até no lixão